Salve, salve, rapaziada, quem tá falando é o Poison, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Rapaziada, no vídeo de hoje, como vocês podem ver aqui, é de Anime Story, aquele joguinho lá, né, de animizada que você tem que matar os bichos, etc. O scriptzão, mano, é top pra você farmar aí, funcionando perfeitamente. E bora que bora, vocês vão pegar o script aqui na descrição ou lá no meu site, são dois anúncios por página. Se você não sabe pegar o script ou não sabe usar ele, aqui na descrição eu deixo os tutoriais ensinando como usa. Aí você vê o tutorial lá ensinando como usa, tudo certinho, né? Volta aqui pra ver esse vídeo até o final, que ajuda eu também. E é isso, belezinha? Quando eu estiver lá no jogo, eu volto e vejo o vídeo até o final. Bom, rapaziada, entrando aqui no jogo, vocês vão executar o script aí, tá? Ele vai carregar aqui na tela de vocês. Não sei se vai aparecer o bagulho da Key, deixa eu ver. Não, não apareceu o bagulho da Key e ele salva suas configurações, beleza? Ou seja, mano, a Key, a última Key aí do dia, mano, 20/9, é essa bem daqui, ó. Essa daí, BN3FXEPOMW, beleza? Aí vocês vê ali o minúsculo, maiúsculo, coloca ela daí. Se não for, vocês vão ter que pegar ela daí pelo script mesmo, belezinha? Bom, aí aqui vamos começar. Foi feito aqui pelo Hyper, né? Hyper Hub, se você tá ligado. Vamos começar aqui pela main, que é o auto farm. Eu tô farmando aqui na quest da Bell, que é a Buma, né? E eu tô farmando os Bandit. Aí eu seleciono aqui o bicho, né? O NPC na quest, que é a Bell. E vejo aqui o monstro que é da minha quest, que é o Bandit. Depois disso, ligou o farm. E olha aí, ele vai começar a farmar o bicho aí pra mim. Eu posso setar a distância muito alta, que aí ele não vai acertar. Ou padrão também, ou muito baixo, que provavelmente que ele vai me acertar muito fácil, tá? Então eu deixo mais ou menos aqui no 5, no 6 aqui, que já acerta tudinho nele, beleza? E já mata aí. Aí quando ele terminar a quest, ele já vai pegar outra pra mim, entendeu? É, mano, filé. Aí tem o farm loot, que ele vai farmar os loots. Não tem nenhum aqui, né? Mas é os loot que spawna lá pros bichos lá, né? Pros android, tá ligado? Que fica lá spawnando. Aí aqui ele já vai pegar automaticamente pra você. Tem como farmar os minérios também, ó. Você liga aí, seleciona o minério que você vai farmar. Tem todos aqui. Iron Gold, Black Steel, Esmeralda, tem Ruby ali. Se você quiser farmar todos, é uau. Aí você liga ali. E olha aí, ele vai começar a farmar aqui. Provavelmente deve ser pra algum quest ou fazer alguma armadura, etc, né? Fabricar algumas coisas aí, que eu tô ligado que tem como. E aqui, pronto. Ele já vai minerando os minérios pra você. Tem como também aqui usar as skills, né? Quando você vai farmar, você vem aqui e liga na main o auto farm, vem aqui na skill e liga as skills que você usa. Eu tenho só o Z, tá vendo? Aí ele usa o Z. Aí você liga aqui o que você quiser. Tem o Z, X, C, o V, o B. Aí tem o auto status. Aqui no seu menu, né? No seu inventário, você liga só. Tem como você... Inventário não, cadê? Status. Aí tem como você colocar os pontos automaticamente, né? Eu quero colocar, sei lá, em magia... E força, energia e vida. Aí eu coloco aqui vida, energia, força, magia e velocidade, que é speed. Teleportezão. É os teleportes, né? Sei lá, eu quero ir lá pro Adventure Sweat, que é o começo, né? Aqui, o primeiro, o lobby. Aí você clica. Tem a jungle, né? Dos macacos aqui. Aí fica aqui. Aí quanto mais vai abaixando, mais longe é, tá? Tem a cidade do Gold, que é lá em Simão, se eu não me engano. Aí se você quiser parar o teleporte, você clica aqui em Stop to Win. Entendeu? Aí também tem aqui a ilha do Namek, que tem a estação da polícia, o território dos bandidos, tem tudo aqui, é só você ver o nome. Se você não souber inglês, mano, usa o Google Tradutor aí, é bem autoexplicativo, tá? Quando você morre, aparece o nome dos lugares tudo aqui. Tem NPC aqui também, tem o Ferreiro, o Pride, tem o Yorichi, né, que é o, sei lá. Aí tem aqui também o Yorichi, tem o cara, o treinador do Flame. Aqui mais para baixo tem os outros, que é tipo o Jackson... O Vegetable, que eu não sei o que esses NPCs fazem, né? Deve ser teleporte. Ah, ranked de PVP, ó, tá vendo? Também tem aqui os Gifters, que é os presentes, né? Que você consegue pegar, tá ligado? Aí, ó, peguei. Peguei a marca da teleportação. Eu posso ir lá no Rook também, né? Que é o Brook. Aí ele me dá aqui um bagulhinho. Deixa eu ver o que ele me dá. Vai, ele me dá os 100 gemas. Tem um Kenrito. Isso daqui é bom, toda vez que você entrar no jogo, né? For conta nova aí, você já pega aqui, ó. Ó, consegui 10 alóis. Aí tem um Son, que é o Son Goku, que ele te dá uma habilidade aqui de teleportar. Tem a Dungeon Zone, que é bem ali em cima, você faz a Dungeon, né? Eu acho que esse script não tem auto Dungeon. Ainda vai vir em breve. E eu consegui entrar aqui dentro só por entrar mesmo, porque eu não consigo sair, quer ver? É, não consigo sair. Mas ainda vai vir, e quando eu vir, provavelmente o dono do script... Vai fazer pra vocês ali. Aqui tem o ESP de player. Aí mostra o nome dos players ali, né? Se ele é herói, neutro ou vilão. Tem um ESP de minério. Se você quiser ir andando. Aí tem aqui, ó. Iron, Magic Jean, Black Steel, Iron. Um monte de Iron. Tem o ESP de itens também, que não dropado nenhum, né? Tem nenhum dropado. Quando dropar, deve ser o loot. Aí que já mostra os itens que estão pelo chão. Misquizão, Hoptolow Server. Ele vai te teleportar para um servidor vazio. Isso daqui é melhor para você usar um script, né? Ou Hop Server, que ele só troca de servidor. Renew Codes, ele pega todos os códigos, ó. Aí aparece aqui todos os que eu já peguei. Acho que só tem dois. E ele me teleportou para um servidor vazio.
Até que foi bem rápido esse daqui, hein? Vazio nada, olha o tanto de gente que tem aqui. É melhor jogar pelo... Eu prefiro ir pela lista de servidor, né? Do que esse bagulho aqui, é meio bugado. E save settings. Se quiser salvar suas configurações, né? Toda vez que você for entrar no jogo, ele já salvou suas configurações aqui, tá ligado? Você não vai precisar toda hora colocar sua configuração de novo. Eu gosto, só que toda vez que eu tenho que sair do jogo, eu desligo o autofarm, né? Pra ele já não iniciar atacando o bicho aqui. Bom, é isso. Script funcionando perfeitamente aí, rapaziada. Pra vocês, usem com sabedoria e farmem aí filé. Beleza? Valeu, falou, fui.